É, homens que são casados ou namoram e curtem fotos de outras mulheres no Insta. O que, que você acha, François? Como é que é? Pode repetir a pergunta? Homens que são casados ou namoram e curtem fotos de outras mulheres no Insta. O que, então, que você acha, François? Gado lá, mano. O que, que você acha? Então, cara, você vai até entrar em uma ideia que eu ia falar anteriormente, mas eu acho que posso falar agora. Cara, você pode falar o que você quiser, a hora que você quiser. Cara, mano, não tem problema, porque aqui se a gente discutir, a gente vai depois tomar uma água lá fora, tomar um café e tá tudo certo, mano. Meu amigo, você... Mano, nunca tente competir com uma mulher. A mulher sempre vai ter mais opções do que você. Por mais que você seja um cara bonito, rico pra caramba, a mulher, se ela for minimamente bonita e atraente hoje com Instagram e mídias sociais, ela sempre vai ter mais opções do que você, tá? E você não vai conseguir competir com ela. E todas essas atitudes que você tá tendo agora, né, seja quem for aí que esteja perguntando, esteja fazendo essa pergunta, todas as atitudes que você tiver, cara, ela vai usar como crédito contra você. Ela vai acumulando, acumulando, e quando ela te trair ou fizer alguma coisa pra te atingir, cara, ela vai te atingir no meio do estômago e vai compensar todas as traições e as sacanagens que você fez com ela. Então nunca tente competir com a mulher sempre vai ter mais opções do que você. Já pegando um caso de um amigo lá no Rio de Janeiro, né, que ele trabalha pra um casal que eles têm uma segurança, uma empresa de segurança, né, e o que que acontece? O cara sempre ficava de gracinha com outras mulheres, dando em cima de outras mulheres na frente da mulher dele, curtindo foto de outras mulheres na frente da mulher dele, e a mulher dele só guardando, até que um dia ela traiu ele dentro do escritório dele, e ele em cima da mesa com o funcionário dele. Então quebrou totalmente, derrubou o cara, a autoestima dele foi pra lama, entendeu? Então situações como essa, eu sempre falo pros caras, não tente competir com a mulher, entendeu? Então seja transparente, se você quer exigir que a mulher seja fiel, seja fiel a você, você também tem que dar o exemplo pra ela, entendeu? Então se você, a partir do momento que você entrou em um relacionamento monogâmico com a mulher, cara, você tem que ser o exemplo pra ela, cara, não ficar fazendo essas gracinhas aí, porque uma hora ou outra ela vai te dar no meio do estômago e vai doer, cara. Aí, ó, fique ligado aí, mano. O cara que fez a pergunta aí. Ó, ele mesmo comentou aqui, ó. Eu não namoro e nem caso por opção. Por opção delas. Como que é? Eu não namoro e nem caso por opção. Opção delas. Por opção delas. Ó, nosso amigo Diegão Silva, lá de Brasília, mandou 10 reais. Valeu, Diegão. Terapia pra casal é pra Jacu. Vendo tudo isso que vocês falam, demonstra um gasto energético, físico, mental muito grande pra manter um relacionamento. É melhor ir vender coco na praia. Abraço de Brasília. Como que chamou o cara aí? O Diegão de Brasília. Cara, é uma coisa que eu falo o seguinte, né? Isso eu já falo, já quem já me conhece já ouviu falando pra caralho. Eu falei, mano, os caras acham que tudo na vida é super fácil, sabe? Ah, é fácil ganhar dinheiro, é fácil ser promovido, é fácil ter um relacionamento foda. Mano, tudo dá trabalho, entendeu? Aí tem os caras que vão falar assim, é muito difícil, eu prefiro não conversar. Eu falei, então tá bom, mano. Então bate punheta até morrer, entendeu? Mas também tem que ver, imagina. Mano, os caras reclamam demais, cara. Os caras querem homem reclamando, mano. Homem quer tudo. Dá trabalho. Mas lógico que dá, mas tudo dá trabalho na vida, tudo mano. Tudo dá trabalho. Tudo o cara dá trabalho, mano. Fala assim, mano, você vai ficar milionário e vou te dar 7 passos pra você ficar milionário. Eu falo, cara, esquece isso aí. Fala aí pra caramba pra ficar milionário. Não, Ô, Vini, sabe que eu fico puto, mano? Eu fico imaginando assim, cara, você imagina teu avô, teu bisavô, que sei lá, que nem da minha família lá, tipo, da família do meu pai, que trabalhava, tipo, em ferrovia, tá ligado? Essas porra. Você imagina teu avô, teu bisavô olhando pra você hoje um bosta, tá ligado? O cara, tipo, ajudando a construir a porra do Brasil, se fudendo como homem, o cara aí não quero, porque da mulher é muito trabalho. Eu falei, mano, que trabalho que você tem na vida, cara? Tem tudo de mão beijada esses caras aí, mano. Mas é isso que eu ia falar, Não, né? Fico puto, mano, os caras reclamando de trabalho. Mano, tudo é trabalho. O racha o bico aqui. Tudo dá trabalho, bando de vagabundo. Mas isso que eu ia falar. Eu não tenho trabalho. Olha, falou que mandou pra fazer reclamação.